Meus amigos, quem assistiu aí o início do vídeo viu os disparos a 17 metros aí com o slug caseiro. Lembrando, pessoal, eu fiz com dois pesos. Esse é o peso de. Esse aqui foi o peso de 20. Foi esse aqui. Foram seis disparos, pessoal. Um pegou aqui, três aqui dentro e outro aqui. Não sei, talvez seja algum chumbinho aí com defeito. Uma moedinha, moedinha não, uma pilhazinha aí cobre. Fica um fora. Acredito que dá para melhorar bastante, pessoal. Esse foi o de 15. Seria esse aqui. Desculpe, esse é o de 25. Seria esse aqui. Esse foi o de 19. Também 6 disparos, pessoal. Foram 5 aqui dentro e um aqui. Não sei se foi um fly ou algum chumbo com um problema. Foi o segundo disparo que pegou aqui. Ou foi o segundo, foi o terceiro, não tô lembrado. Esse aqui foi o de 19,6 Brens. Para mim deu muito bom. Excelente agrupamento. Se botar a moedinha aqui, vai cobrir, mas vamos descartar esse aqui. Esse aqui foi o agrupamento que eu consegui. Valeu, vídeo rápido aí, só pra não deixar o canal parado aí. Mais testes virão. Valeu.